todos, meu nome é Michelle e eu sou do canal Tecendo Sonhos com Arte. E hoje eu começo mais um vlog de produção. Bom, essa parte aqui já é a parte 2 desse vlog. Se você não viu o anterior, eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Bom, eu estou fazendo um jogo de cozinha com 2 tapetes menores e uma passadeira. Essa passadeira a minha cliente pediu com 1,5 m e mais os 2 tapetinhos. Ela escolheu a cor bordeaux, pink e rosa. E todos esses barbantes são número 6. Para quem tiver curiosidade, a marca é Euroroma. O bordeaux eu não sei a numeração, o pink é 550 e o rosa é a numeração 500. Bom, já comecei a fazer meu jogo, como vocês puderam perceber. Deixa eu mostrar mais de pertinho pra vocês. Esse modelo aqui é o modelo degradê. Vou deixar aqui embaixo, no link da descrição, a videoaula que eu utilizei, tá bom? Então, vamos lá. Por enquanto, tá assim, se você não viu o vlog anterior. Eu peguei o bordeaux, passei 2 carreiras normais aqui. Aí eu fiz 1, 2, 3 carreiras com o bordeaux. 1, 2, 3, 4 carreiras com o rosa. Então, tanto a minha passadeira como um tapetinho tá assim por enquanto. E aqui embaixo eu tenho um outro tapetinho. Fiz as mesmas carreiras, só que aqui eu já consegui colocar o rosa. 1, 2 carreiras do rosa, 1 carreira toda em ponto alto. E aqui é o meu bico, que ainda falta fazer esse picozinho aqui, ó. Olha só que lindinho. Seria o bico russo, tá bom? Então, eu vou lá crochetar e já volto aqui com vocês. Ai, gente, peraí que eu não mostrei a hora que eu estou começando. Gente, adoro essa base aqui, ó, porque ela fica bem retinha, olha. Bem certinha. Não fica embabadado nem repuxando. Deixa eu mostrar a hora pra vocês. Agora são 8... Opa, apagou. Agora são 8:10 da manhã. Tá dando brilho aqui. Ficou ruim de ver o 10, mas é 8:10 da manhã. Então, vou lá crochetar e já volto aqui com vocês, tá bom? Então, até já! Bom, pessoal, voltei aqui. Agora são 1h23 da tarde. Eu estou voltando do meu almoço e eu vim aqui para mostrar para vocês o que eu consegui fazer no meu período da manhã. Bom, esse daqui eu não mexi nele. Eu terminei esse meu tapete, olha só que lindo que ele ficou. E eu agora estou na minha passadeira. Eu estou quase terminando de fazer aquela carreirinha toda fechadinha, ó. Eu tô aqui, aliás, não tô aqui, eu tô aqui, né? Eu tô aqui e tenho que chegar até aqui. Aí eu termino essa carreira toda fechada, essa carreirinha fechada, e depois eu vou pro bico, tá bom? Então, agora tô voltando do almoço e vou crochetar. Espero mostrar pra vocês esse tapete pronto e começando a fazer esse daqui até na hora do meu café. Então, vou trabalhar um pouco e já volto aqui com vocês, tá bom? Então, até mais tarde. Bom, pessoal, voltei aqui pra mostrar que eu terminei meu tapetinho menor e eu também terminei a minha passadeira, mas eu ainda não terminei o meu segundo tapetinho menor. Olha só, comecei a fazer o biquinho e olha só a minha linha. Gente do céu, será que eu consigo fazer o biquinho? Porque esse bico russo vai muita linha. Eu utilizei aquele cone já começado e esse aqui tava fechadinho. E ainda não terminei o meu tapete. Ficou lindo, olha só. Eu achei maravilhoso. Agora eu não sei se a minha linha vai dar pra me terminar esse daqui. Eu tenho mais um fechado, mas eu não gostaria de abrir ele. Porque se vier mais uma encomenda, eu não tenho outro desse daqui. Esse é o meu último rosa aqui no meu estoque. Então, vou torcer os dedos para que dê para terminar com este daqui. E vocês, o que vocês acham? Dá para terminar ou não? Bom, vou voltar aqui a crochetar mais um pouquinho, mas torço para que dê, tá bom? Então, vou lá. Até mais tarde. Bom, pessoal, já terminei o meu jogo de cozinha. E eu fiz a minha passadeira com os 2 tapetes menores. Aqui embaixo, nos comentários, estão me perguntando
com quantas correntinhas que eu faço minha passadeira para dar 1,5 metro. Bom, gente, eu não conto correntinha, eu faço assim. Tá vendo essa correntinha inicial aqui, onde eu começo o meu tapete? Essa correntinha, eu começo ela com 1 metro. Então, eu faço a minha correntinha, pego a minha fita e meço. Ó, aqui deu 1 metro. Por que que eu faço 1 metro? Porque eu tenho essa parte aqui, ó, não tenho? Depois das correntinhas. Essa parte aqui do meu tapete, ele sempre fica com 23 centímetros. Então, eu faço 1 metro ali e eu sei, como eu já faço esse modelo, eu sei que esse tapete aqui, ele fica com essa medida aqui. Então, eu somo e o meu tapete dá certo. Então, eu não sei com quantas correntinhas que eu comecei, mas eu vou contar os quadradinhos aqui para ser mais fácil para vocês saberem. Ó, eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Então, no meu ponto, com 26 quadradinhos desses daqui, eu tenho um tapete de 1,5 metro, tá bom? Então, o meu tapete maior, minha passadeira, ele ficou com 1,5 metro por 42,5 de largura. Os meus tapetes menores, eles ficaram com 75 de comprimento por 45 de largura. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição a videoaula. Lá ela pede para começar com 39 correntinhas. Mas como eu quis esse tapete um pouco maior, eu comecei com 49 correntinhas, tá bom? Agora eu vou mostrar mais de pertinho para vocês verem esse tapete. Deixa eu colocar a passadeira pra cá. Então, o meu tapete, eu fiz ele assim. A cor bordô, pink e rosa. No meu bordô, eu fiz 1, 2, 3 correntinhas. No meu pink, eu fiz 1, 2, 3, 4. No meu rosa, eu fiz 2, mais uma carreira fechada. Deixa eu puxar um pouquinho. Aí. Ó, o meu bico russo, eu fiz ele assim. Eu fiz aqui um Vzinho, que é um ponto alto, 4 correntinhas, um ponto alto. Pulei um ponto de base, vim no ponto seguinte. Fiz 3 correntinhas e prendi. Ai, caiu a fita, gente. Prendi aqui. Fiz 3 correntinhas, pulei 1, 2. No terceiro, prendi com um ponto baixo. Fiz mais 3 correntinhas, pulei 1, 2, prendi no de baixo. Aí, daqui eu já vou direto pro meu ponto alto. Então, eu pulo um ponto de base, faço um ponto alto, 4 correntinhas e um ponto alto. Então, vou ficar com 1 Vzinho, 2 argolas e mais 1 Vzinho. Quando eu venho na minha próxima carreira, dentro do Vzinho, eu faço 7 pontos altos. Aí, 5 correntinhas, eu já prendo aqui dentro da argola com ponto baixo. Faço mais 3 correntinhas, prendo aqui no outro, na outra argola com ponto baixo. 100 correntinhas, eu já venho no próximo Vzinho e faço 7 pontos altos. Na próxima carreira. Em cima de cada ponto alto, eu faço um picô, tá vendo? Em cima de cada um. Prendo aqui 5 correntinhas nenhuma na alcinha que sobrou. Aí eu já vou para outro Vzinho. Opa, perdão. Eu já vou para aqui em cima e faço mais os picôzinhos em cima de cada ponto alto. Aí, para o meu tapete ficar assim retinho, aqui eu não faço correntinha de separação, aqui nos picôzinhos. Já aqui na minha voltinha, eu já faço uma correntinha. Eu fiz os meus picô, uma correntinha, prendi na minha galinha, uma correntinha e veio pro picô. Esse é o jeito que eu faço no meu ponto. Pode ser que no ponto de vocês precise de correntinha ali, pode ser que não precise de correntinha aqui. Então, vocês têm que fazer e testar, tá bom? Agora eu vou pesar esse jogo de cozinha para vocês terem mais ou menos uma base de quanto que ele ficou pesando. Deixa eu pegar aqui. Ó, os passarinhos estão felizes hoje, gente. Minha balança tá zerada. Bom, a minha passadeira ficou pesando. Ops,
A minha passadeira ficou pesando 633 gramas. Agora eu vou colocar todos os tapetes. Bom, então ele ficou pesando 1,221 gramas. E esse jogo eu vendi ele a R$ 140, tá bom? Cada tapetinho, se fosse avulso, eu vendo a 35. Mas esse jogo aqui eu vendi ele a R$ 140. Aí eu vou pegar o barbante lá para vocês verem quanto que sobrou daquele rosa. Eu achei que não ia dar. E deu, vocês acreditam? Deu e sobrou ainda. Então eu vou lá pegar, só um minutinho. Olha só, gente. Sobrou essa casquinha aqui, ó. Vou até pesar para vocês verem. Então esse bico aqui ele gasta bastante linha. Porque eu usei um cone e pouquinho. Olha lá, sobrou. Ai, caiu o fio aqui. 80 gramas, gente, do meu cone. Então sobrou bem pouquinho. Mas já dá para me aproveitar e fazer, começar outro tapetinho, ou fazer uma flor, alguma coisa assim. Me perguntaram por que que eu tiro o cone do meio. Gente, se o cone tivesse aqui, quando eu tô fazendo crochê, eu tenho que. Ai, deixa eu arrumar só o celular um pouquinho. Aí. Se o cone tivesse aqui, quando eu fosse fazer. Ai, tá embaçado. Pera aí, gente, eu vou arrumar. Foi. Eu teria que ir puxando o meu barbante e depois faz crochê. Puxa o barbante e depois faz crochê, certo? Mas como eu não tenho cone aqui no meio, eu só vou fazendo crochê e ele vai saindo daqui de dentro, ó, sem resistência, sem problema nenhum. Ele só vai saindo e fica mais fácil. Também me perguntaram como que eu tiro o cone daqui de dentro. Eu tenho um vídeo que eu tiro o cone, mas eu não lembro qual foi. Então, eu vou regravar no próximo vídeo como que eu tiro o cone, tá bom? Aí segunda-feira não, terça-feira eu posto para vocês como que eu tiro o cone. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva aqui no canal, curte, compartilha, comenta, leia todos os comentários. Um bom final de semana para vocês e até o próximo vlog. Tchau, tchau.